gente, tudo bem? Hoje é. Que dia que é hoje? Quinta-feira. E. Ai, gente, céu. Deixa o like aí no vídeo. Se não deixou o like, se inscreve no canal. E me segue lá no Instagram. Vocês viram aí, né, gente? Comecei. Pera aí, amor. Comecei aspirando as coisas. O chão. Porque, gente, tá muito, muito pó. Eu já vou mostrar o dia aqui pra vocês, ó. O dia tá lindo, maravilhoso, ó. Tá quente, gente. Não sei. Aqui não tá marcando chuva, não, hein? Aí tá marcando chuva. Bom, gente. É. Eu já aspirei, já arrumei a caminha da Maria. Falta só arrumar a minha, ó. Tá vendo? E. Aspirei aqui a cozinha, porque, gente, parece que quando a gente tira o pó, aspira, parece que é outra coisa, né? Só não aspirei a sala. A sala, né, que é o ambiente, a gente passa, mas, né, que a gente fica igual a cozinha, né? Aqui fora eu aspirei também, eu não mostrei pra vocês, né? Não mostrei, mas eu aspirei aqui também, ó. Tirei a poeira, o pó que tava aqui. É, hoje eu não vou lavar ele, não. Vou passar água ele, não. É, só tirei o pó mesmo, que é mais poeira, né? Vou colocar essa sacolinha no lugar dela que eu vou pôr pra lavar. Por isso que ela tá no chão, gente. Permaneceu no chão por causa disso. Eu aspirei também aqui, ó, a arinha da casinha da Maria, ó. Aí tem bastante sacola pra lavar, gente. Tem roupa pra lavar, mas eu não vou... Não vou colocar pra lavar hoje, não. Ó, eu vou mostrar pra vocês. Nossa, que luz maravilhosa. Gente, aqui tá cheio de tinta, ó. Tinta pra pintar o quartinho e tinta pra pintar a casinha, ó. Eu não sei qual pra pintar quarto, essas coisas, né? E ele tem mais tinta, né? Assim que meu esposo usar tudo, eu vou tirar, pegar e jogar tudo essas latas, gente. Não gosto de ficar com lata assim, sabe? Só tá aqui mesmo porque tem tinta dentro. Ó, tem tudo isso aqui de sacolinha pra lavar, né? Esse tinta do quartinho chegaram, né? Foi ontem, antes de ontem que meu esposo trouxe, né? E tem essas baguncinhas aqui, gente, que já vou falar pro meu esposo dar uma organizadinha aqui, né? E tem roupa pra lavar, mas, gente, eu não vou colocar roupa pra lavar hoje, não. Eu acho. Eu acho, né? Se eu aguentar. E meia de criança, gente. Olha aqui. De andar descalço. No chão. Vocês têm noção como o meu chão, gente. Ele suja fácil. Claro, né? Ela vem ali na casinha e volta. Olha aqui. Que sujeira, né? Eu tô me segurando. Oi. Eu tô me segurando, gente, pra não jogar uma água ali, pra não colocar roupa pra lavar. Tem que ter ingresso. Ah, tem que ter ingresso? Eu vou tirar um lixo, gente, que tá aqui. Tá ali, ó. Vou jogar lá dentro do saco de lixo. A Maria fica vendo o Lucas Neto, gente, fica doida. Ah, mamãe, porque vai ter show lá não sei na onde. Porque não sei o que lá, não sei o que lá. Ela fica contando aqui pra mim. Que vai ter show, que não sei o quê. E, gente, onde eu tava fazendo janta ontem à noite, isso aconteceu? Acabou o gás. Graças a Deus, o homem trouxe rapidinho. É, bom, eu já chupei um pedaço de melancia, ó. Que o almoço, daqui a pouco eu vou esquentar arroz. Ontem cozinhei feijão. Vou mostrar pra vocês, gente, como que o meu feijão ficou. Eu vou lavar minha mão, né, porque eu peguei ele no lixo. Gente, ó meu feijão que cozinhei ontem à noite. Ó. É, coloquei um restinho de... Um pedacinho de calabresa que tinha, ó. Tá vendo? E ficou maravilhoso, ó. E ficou do jeito que eu gosto. E aí, vou chupar um pedaço de melancia. Porque até a hora do almoço, né? Só vou fazer carne cozida, né? E vou... O que mais? Fazer uma salada. Não sei do que. Mas eu vou fazer uma salada. Ó. Vou pegar um pedaço de melancia. Vou fazer um suco de melancia depois. Com a própria melancia, gente. Vou pegar uma polpa dela assim. Vou pegar no... Naquele... Naquele negocinho com a semente, sabe? Com a dorzinha, né? Que fala. Vou espremer assim. Aí sai o caldo. Aí eu coloquei ali no congelador. Coloquei, gente, um copinho pra virar gelo. Mas não sei se virou. Faz umas 3 horas já ou mais. Tá aqui. Ó, isso prova que o meu congelador é bom, ó. Virou gelo do jeito que eu queria. Tá, vou fazer o suco de melancia. E vou, gente, pegar e... Queria pôr vocês assim. Pôr vocês assim. E vou pegar e pôr gelo, tá? É, porque eu tô... Nossa, mas assim, essa ideia. Na verdade, eu ia fazer limonada. Eu falei, ah,
Já que tem melancia, eu vou fazer com melancia. Pensa na melancia, gente, doce. Igual mel. Vou fechar aqui. O mosquitinho sentar, né? Muito bom, né? Vamos ver. Coloquei minha garrafinha aqui no sol, ó, meu negocinho. E a garrafinha. Vou pôr água dentro e pôr na geladeira. Ó a carne que eu vou fazer. Essa aqui, gente, cozinhar. Vou pôr a câmera pra carregar, porque a bateria, ó. Tô fazendo aqui, gente, minha carne de panela, ó. Eu coloquei aqui óleo, cebola, alho. E eu sempre coloco, gente, margarina. Que fala manteiga, mas não é. Margarina, aquela coalha mesmo, sabe? Aí vou deixar queimar aqui o tempero, né? Já coloquei ali. Ai, o feijão tá quente isso aqui nessa panela. E o arroz, ó, com açafrão e carne que sobrou da janta. Aí depois, se a carne estiver meio frita aqui, eu vou misturar essa aí junto, tá? E é isso, ó. Gente, pensa no cheiro. Muito bom o cheirinho, ó. Ai, olha. Que delícia. Eu vou pôr açafrão também. Agora é só esperar queimar aqui, ó. A carne já tá ali. E eu vou pôr batata, gente. Eu vou só pôr batata depois que a carne estiver meio frita aqui, né? Aí eu vou pôr a água, vou pôr um pouquinho de água pra ferver aqui. Pra jogar aqui, pra não deixar jogar água direto da torneira, dar aquele choque térmico. E a carne fica dura, fica sem gosto, tá? E vou pôr a batata só quando for pra cozinhar a carne, tá bom? Porque a batata, ela tem um gostinho especial nela, gente. Um gosto muito gostoso, sabe? E é isso, ó. Já tá queimando aqui, ó. Já coloquei a carne, ó. Tá vendo? E vou baixar o fogo. A própria carne, ela vai soltando um mazinho, sabe, gente? Então eu vou deixar aqui em fogo baixo, ó. Já coloquei a água aqui. E agora eu vou cortar as batatinhas. Você enrosca o meu dedo aqui, gente. Dá uma queimadinha, dá uma tostadinha. Ó. Eu vou pegar a tampa da panela, vou tirar essa colher. Pra abafar, né, o vapor aqui. Gente, ó, aqui eu coloquei água já, ó. Tá vendo? Aí eu coloquei os pedaços de carne que tava naquela panela. E vou usar açafrão, gente. Quem já usou, quem usa, me fala. Isso aqui é muito bom usar na comida, é natural, ó. Eu vou jogar aqui. É pouquinho, gente. Não joga muito, tá, ó. Só assim, ó. Tá bom. Acho que coloquei até demais. Ui. Que é o açafrão tá na água ali. Que vou ferver, que eu vou ferver o feijão. Eu quero jogar água quente direto. E, gente, eu vou pegar e pôr sal também. Vou pôr sal, gente, ó. Tá bem sem sal essa carne aqui. Eu não sei que tipo de carne é esse aqui, gente. Se é patinho, assim, não sei. Eu vou experimentando pra ver se tá bom de sal. Leira, leira. Cai no chão. Ó, gente. Agora eu vou experimentar pra ver se tá bom. Se tiver ainda, eu vou continuar com sal. E vou pôr as batatas e pôr pra cozinhar por 5 minutinhos. Gente, eu vou fazer o suco aqui. Vou mostrar pra vocês, ó. Eu pego a polpa, tá vendo, ó? Assim. E olha. Vou fazer dentro desse copinho aqui, ó. Eu coloco aqui dentro. E vou apertando com a colher pra sair o suco, entendeu? Assim eu vou fazer, ó. Assim, amacetando. Ó, vai sair no suco, ó. Tá vendo? Assim que eu vou fazer. Depois eu vou pôr gelo. Bem com gelo. Tá delícia. Ó. A minha carne acabou de pegar pressão, povo. Acabou de pegar pressão ali. E coloquei a batata também já. Só esperar agora. Vou ver que hora que é pra... Deu esse copão aqui, gente, ó, espremido. Com a delícia. Depois, na hora que eu for tomar, eu vou pôr o gelo aqui, tá? Gente, pensa um negócio gostoso. Docinho, sabe? Não coloca açúcar, nada. E nem água. Isso aqui é tudo suco da melancia mesmo, ó. Cortei bastante melancia, ó. Pra vocês verem. Agora eu vou tampar aqui.
Aí quem quiser chupar, que chupa. Quem quiser tomar suco, toma, né? E é isso, gente. Agora eu vou limpar aqui essa mesa, ó. Eu gravei aqui. Porque ali na pia, gente, tem muito sol ardido. Daí vai esquentando o suco, daí ficando quente. Gente, já almocei, ó. Tô fazendo aqui um pudim. Hoje eu vou fazer aqui. Porque da última vez que eu fiz, vocês sabem o que aconteceu, né? Vou fazer aqui. Eu sempre faço um liquidificador, mas eu tô fazendo aqui. Primeira vez que eu faço assim. Aí eu vou quebrar 3 ovos. Meu pudim é simples, gente. Ó, uma latinha de leite condensado, a mesma medida eu uso pra colocar o leite. E quebro 3 ovos, mexo bem. E já coloquei a água ali pra ferver em banho-maria. Eu faço no boco do fogão. E aí eu vou queimar o açúcar, né? A minha amiga Marion Ferreira, gente, ela tem canal aqui no YouTube. Ela que me ensinou a fazer o... Como que fala? O açúcar queimado, porque eu nunca acertava. Ela me ensinou de um jeito que eu faço até hoje, nunca errei, né? Obrigada, amiga, pela ajuda. Muito obrigada, tá bom? Gente, vai lá no canal dela, vou deixar linkado aqui embaixo, pra vocês ir lá conhecer, tá bom? É Marion Ferreira, é Lar da Mari. Muito bom os vídeos dela. Gente, é amiga há uns bom tempo já, hein? Uns 3 anos já. Ó, vou fazer aqui, minha mão tá tudo molhada, ó. Gente, ó, coloquei ali, ó, por não ter batido no liquidificador, ficou esse negócio de ovo. Tomara, gente, com gosto de ovo, sim. Vou ver, né? Vou verificar. Depois que terminar tudo, eu venho aqui e mostro pra vocês. E olha, tá em banho-maria. Minha avó que me deu essa panela de presente, de casamento. É por dentro, tem água, né? E eu fiz lá o açúcar queimado. Agora, gente, que me resta, lavar a louça do almoço, hein? A carne de panela, gente, ficou uma delícia, maravilhosa, tá? Então é isso, ó, lavar tudo isso, ó, bagunça. Lixo pra jogar, ó, lixo fora. E vamos lá, né, gente? Porque a louça não lava sozinha, a gente tem que limpar, lavar tudo que a gente bebe. Ó meu pudim, gente, já comi um pedaço, ficou uma delícia, mas eu vou comer aqui pra vocês verem. Achei que não ia dar certo, mas deu, ó. Ele não rachou nada, mas ficou maravilhoso. Ficou maravilhoso, gente. Delícia. Gente, já comi pudim, já lavei louça, fiz tudo. Agora eu vou descansar, porque, né, tem que descansar, né? Senti um canturão no meu pé, o sol que bateu no meu pé. Tô com meia ainda. E, gente, é isso. Meu pudim ficou delícia. Eu coloquei na geladeira pra gelar. Só experimentei pra vocês verem. Mas ficou muito gostoso demais. E eu tô tentando achar minha vassoura pra varrer ali, gente. Uns rolelinhos. É... O que tem aqui? Mas é isso. Casgando com o resto de pudim. Ai, gente, mas é isso. Beijo. Com Deus, até o próximo vídeo. Faz a minha carne aí, gente. Minha carne de panela com margarina e com os temperos que vocês gostam, tá? Porque eu coloquei açafrão, cebola, alho e óleo e sal, né? Vocês podem pôr colorau, pode pôr sazon, o que vocês quiserem, tá? Sazon, vocês veem que eu não tô colocando mais. Porque, gente, eu achei o açafrão. Eu achava que na minha cidade não tinha, né? Açafrão pra comprar no mercado. Mas tinha minha mãe que falou: olha, é bom, usa. Minha mãe mostrou lá pra mim, até que ela me deu um pacotinho. Usei em uma semana, menos de uma semana eu tinha acabado. Eu comprei outro e amei, gente. Açafrão é melhor que sazão, assim, sem dúvida no sabor. Sei lá, eu gostei. Mas vocês podem pôr o que vocês quiserem, vocês acharem, assim, o sabor gostoso da boca, sabe? Aquele sabor, vocês sentirem assim, vocês quiserem, tá bom? Beijo, com Deus, até o próximo vídeo, tá bom? Não esquece, gente, de ir lá no canal da nossa amiga Marion Ferreira. Vou deixar aqui. O pudim ficou uma delícia. A calda do pudim maravilhoso. Muito bom, gente. É isso. Beijo.